som. Aí, Chibiga, aqui, ó, rapidinho. Você entra no CutCut Online, né? CapCut, né? CapCut, né? Nunca que eu decoro o nome. CapCut Online, coloca aqui em português, idioma, coloca português, aí vai ter aqui, ó. É de graça, viu? Só você logar com o seu e-mail aí, vai ter aqui, ó, criar vídeos IA. Aí você vem aqui, ó, vídeos instantâneo, IA instantâneo, experimentar, para telefone e para tela. Eu não gosto de fazer produto para tela, não. Aqui você escolhe os narradores, aí você clica aqui, ó. Boas-vindas à criação de locuções. Boas-vindas à criação de locuções. Vou escolher esse aqui, o sedutor. Vou lá no chat. Crio um roteiro, quer ver? Eu vou falar assim, ó. Crie um roteiro para o painel digital do Honda City. É City com Y, né? City. Aí, ó, vai criar um roteirozinho. Aí, ó. Eu copio tudo aqui, ó. Vou lá no CapCut, colo. Escolho a duração do vídeo, 10 minutos. E criar. Ele cria rapidinho, quer ver? Criou. Ele já deixa baixar. Eu acho que eu consegui fazer uns 2, 3 vídeos no dia. Eu acho que não tem limite. Não sei se tem limite. Eu não fiz 2, 3 vídeos no dia, mais de 3 vídeos no dia, não. Mas por ser gratuito, cara, e te dar tudo de graça, o negócio tá filé. E fica bom. Não fica igual o Google View, não, mas fica bom. Fica melhor que os vídeos que a gente faz, a gente mesmo falando. Muito bom, mas muito bom mesmo essa IA aí do CapCut. A briga tá feia, filho. Tá feia, quer ver? Até o Google agora já atualizou, quer ver? Vou colocar aqui, ó. Terra, né? Tô procurando uma imagem de terra, né? 3D aqui, ó. Até o Google atualizou lá. Tem modo IA agora. Você vai no modo IA aí, ó. E ele trabalha juntamente com IA. Vamos ver se terminou. Aí, ó, 47%. Agora tem tudo aí, ó, de IA. Ó. Vendo que bacana? GIF. Planeta Terra. Ó. Já buscou. É um Google com IA, né? Com pesquisa. Vamos ver se terminou. Aí, ó, já terminou, tá vendo? Agora eu vou executar aqui pra você ver, ó. Vamos ver se você vai conseguir ver. Olha lá, ó. Fala, galera! Aqui é o Túlio e hoje eu trouxe uma novidade incrível que vai transformar completamente o interior do seu Honda City. Vocês já imaginaram ter um painel 100% digital no seu City, igual aos carros mais modernos da Honda? Então, isso agora é possível. E eu vou mostrar todos os detalhes para vocês. Esse kit que eu tô apresentando é simplesmente sensacional. Uma tela de 123 polegadas, Full HD. Aí você viu com que uma falou qualidade... 123, a gente pode vir cá e editar. Você vem cá e edita. Coloca o 12 para não confundir. E carrega aqui, ó, as informações, tá vendo? Carreguei as informações. Carreguei as informações. Pode fazer, pode editar do jeito que quiser. Colocar a imagem se você quiser aqui, é só você carregar, tá vendo? É substituir. Mas o intuito aqui é botar o CutCut aí para trabalhar. Quanto menos você interagir com ele, assim, fazer só o roteiro ali, deixar ele trabalhar, é isso. Se você ficar você mesmo mexendo, editando imagem, aí é melhor fazer manual, né? Então deixa fazer do jeito que isso é mais para vídeo rápido, mais informativo, né? Agora a gente clica nele aqui e dá play, vê lá.
uma tela de 12 polegadas, Aí, ó, já corrigiu, tá vendo lá? Full HD, com uma qualidade de imagem impressionante. O legal é que ela vem pronta para instalação, sem aquela complicação toda. Mas o que mais me deixou impressionado foi a personalização. Você pode escolher diferentes temas para o seu painel, deixando com a sua cara. E não é só estética não. A funcionalidade é o ponto forte. Imagina ter todas as informações importantes do seu carro numa... Eu vou mandar esse vídeo para você aí, o vídeo que eu tô fazendo, e esse vídeo aqui para você já postar no seu canal lá, demorou? Eu vou mandar esse vídeo, vou fazer esse vídeo que eu tô gravando, colocar no canal também. Como criar vídeos cuiado CapCut. Nunca que eu decoro, cara. Porque eu não sou de usar esse cara, não. Comecei a usar agora, uns 2 semanas pra cá. Eu sempre faço edição com o DaVinci Resolve. Então vamos lá, bora pra frente. Ué, tava esquecendo como ensinar a baixar aqui, ó. Só vim cá exportar, escolhe a resolução, 1080, e ele já começa a extrair o arquivo de vídeo. Aí na hora que for baixar aqui, vai pedir para você escolher uma pasta para salvar, né? Só isso. Simples e fácil. Cria um roteiro no ChatGPT, no DeepSeek, e ele busca as imagens aí com o banco de dados dele mesmo, e cria que você escolhe o áudio ali, o narrador, a narradora que você quiser, se for feminino ou masculino. Ele cria de acordo com o seu roteirozinho aí. Simples e fácil. Aí, ó, pronto aí. Só salvar lá. Vou salvar aqui e já vou enviar para você. Ok? Demorou. Fui.